BRS Curumim, pique desimplantado, ó. Aqui onde vai ser passar o fio do corredor. Aqui vai ser outro e lá vai ser outro. Por enquanto lá eu vou plantar um pouco de milho. Comprei a semente do milho feroz para plantar, vou plantar lá. Aí vai ser um piquete aqui e outro aqui. Lá eu tenho mais alguns piquetes. Tenho mais um piquete aqui, outro aqui, outro aqui e outro aqui. São quatro piquetes lá, mais dois que vai ter aqui mais próximo, faz seis. Outro que eu plantei aqui faz sete, mais dois ali faz nove. E aqui é minhas instalações. Ainda tá um pouco desmantelado aqui, mas é isso aí. Aqui eu quero altear aqui para fazer uma casa da forrageira aqui, ó. E das rações, de guardar rações. E eu quero ficar só com duas baias. Essa de cá e uma que tem lá no, na ponta lá.